Ich grabe immer wieder damit. Responde pra mim. Que eu te fiz? Hein? Chora não. Tu tá ficando doido? Você só acaba no feriado. Você só acaba na hora de fazer a janta. O que que eu te fiz? Eu te limpo todo dia. Fala pra mim, desgraça. Engole o choro. Engole o choro. Engole o choro. Natural quanto a luz do dia, mas que preguiça boa. A segurança que os aviões têm hoje são tipo super, hiper, mega maior do que das primeiras. Eu fico tipo, é verdade, porque tem um negócio que eu vi, uma pesquisa, que tem mais aviões no fundo do mar do que submarino no céu. O quê? Não. E mas quer ser o que quando crescer? Eu mesmo quero ser pedreiro. Pedreiro, rapaz? Não. Quero ser um astronauta. Tu é o primeiro homem a pisar no sol. Tu é doida? O sol é quente demais, tu é doido, mas. Ah, esse cara burro. Tu acha que eu vou de dia? Vai de noite, rapaz. Que nome é esse, Clarinha? Que nome é esse nome? Vandinha. Ah, Vandinha. E quem é essa? Vandinha. Quem é essa? É minha mãe fantasiada de Vandinha. Ah, tua mãe fantasiada de Vandinha. É, tá bom. Tem bagunça? Aqui, isso. Fez bagunça, agora junta, né? Vamos juntar tudo. Varre, isso. Agora prega e joga no lixo, isso. Boa, menina. Por favor, me ajuda. Se aprendendo assim, você não vai fazer uma bagunça, né? Ó? Isso, ok, isso. Parabéns. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Posso não ser, mas nem minha cabeça. Eu sou o melhor. Vou ensinar vocês a quebrar um ovo exatamente como minha amiga Paola Carrossela me ensinou, deixando a gema bonitinha, ok? Basta bater aqui. Caralho! Bom dia! Bom dia! Solta! Desencosta! Meu Deus, que mulher chata! Grudenta! Não vem com abraço, não! Não quero abraço, não! Um calor desse! Fica de beijo e abraço! Meu Deus! Você é minha mãe biológica? É aqui, não é ali. Tá? Aqui, ó. Aqui, assim. E largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. Gente, eu tô muito feliz, acabei de encontrar esse boné aqui cheio de moeda. Tinha um homem do lado assim, mas ele não viu, acho que ele era cego.
Meu Deus. Aí o pedreiro sai para resolver umas coisas, pede pro ajudante adiantando a obra. Aí o que o ajudante faz aí? Ixi, Maria! Piso bem colocadinho. Bora. Vai dar merda. Vai dar merda não. Vai dar e merda. Se não der? E se der? E se não der merda? E se der? Mas se der merda, nós estamos na merda junto. Pronto. Bom. Olha. Que merda. O material. Onde é que eu tô? Ai, só um tasquinho. Tá. Um tasquinho, só isso. Ah, ah, o que você achou? É muita massa! E o cardeiro tá... com o quê? Tá ruim, tá gastando, né? Aí eu tô vendo esse prendedor, que tá assim, gente, que diabo que é isso aqui? Rapaz, quando eu vou olhar aqui, ó, o que que ele fez? O miserável é um gênio! Pera aí, não entendi esse final. Quer dizer, não entendi foi nada. Tô há 30 minutos mexendo no celular. Só agora que eu vi que tem um gato deitado do meu lado, no meu sofá. Eu não tenho gato. Quem é você? Olha só. Não faz isso não. Eu sou ladrão, rapaz. Eu não gosto de trabalhar não, eu sou ladrão. Jesus. Já avisei que vai dar merda isso. Ah, oh, bagaceiro! O cara inventa de fazer as coisas que não sabe, é. Alguém me diga, como é que de acha eu vou montar isso aqui de novo? Eu não sei nem começar, homem. Sei que eu desmontei, tá ali, olha, tá horrível. Meu Deus.